not a kid anymore. The world isn't just gonna hand it to you. You want something, you have to crawl across the floor. Use your damn teeth if you have to. I'm always gonna be right here next to you. Because I'll always be your teacher. Fala, meus amigos! Feliz ano novo, feliz 2021! Iniciamos o ano com o pé direito porque finalmente já está disponível a terceira temporada da série maravilhosa Cobra Kai. Eu já assisti os 10 episódios e esse vídeo é uma análise com spoiler desses 10 episódios. Então eu vou mergulhar fundo nesses 10 episódios e vou fazer uma análise detalhada para vocês. Esse vídeo vai ser bem longo, mas eu garanto para vocês que vai valer a pena assistir até o final. Então senta na cadeira, segura firme, pega pipoca, pega champanhe, caso você tenha virado a noite esperando a estreia da série, porque eu vou falar sobre tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Eu já começo esse vídeo falando que nós já acertamos várias teorias. Erramos algumas também, mas lá na frente, em outros vídeos, a gente vai fazer uma análise de teorias. Todas as teorias que nós acertamos, todas que nós erramos, todas as teorias que vocês aqui inscritos do canal acertaram também e quais passaram longe, mas acertamos muita coisa. Então vamos lá, vamos analisar agora todos os episódios. O primeiro episódio se chama Consequências e se passa 2 semanas após os acontecimentos do final da segunda temporada e já mostra o Miguel muito mal no hospital e o que está acontecendo com ele. Nesse mesmo episódio nós já temos a informação que o Rob, ele está foragido, o Rob está desaparecido, Johnny Lawrence está desolado, Johnny Lawrence está sem rumo, arrumando briga nos bares até que ele acaba sendo preso. Sim, meus amigos, Johnny Lawrence, ele vai preso. Lógico que isso é uma teoria que nós já tínhamos falado aqui no canal e o próprio trailer já havia entregado que o Johnny seria preso ou passaria a noite na prisão. O que é legal nessa cena é que o Johnny Lawrence recebe a notícia de um policial que o Miguel está morto. Então já dá aquele clima de tensão logo no primeiro episódio. O Johnny na cadeia já imagina que o Miguel morreu, galera. Mentira! A repercussão da briga na segunda temporada teve grandes proporções. O próprio Daniel LaRusso e Amanda LaRusso, eles foram acusados de serem os responsáveis pela briga na escola. Nesse primeiro episódio também é mostrado o que acontece com o Arraia. Se vocês não lembram, ele era funcionário lá da escola. E ele está em condicional, galera. É isso mesmo, irmão. Gosto de matar é polícia, tá ligado? A Samantha LaRusso, ela já começa a demonstrar alguns sinais, tipo uma síndrome do pânico, algo que ela adquiriu após a luta com a Tori, após os acontecimentos da segunda temporada que deixaram o Miguel no hospital. Então a Samantha, ela vai enfrentar grandes dificuldades e vai enfrentar vários medos a partir de agora. Ela simplesmente travou, ela não consegue mais lutar, ela mal consegue ir para a escola, pelo pânico que ela está sentindo. E em vários momentos ela aparece ela lembrando da Tori, aparece ela olhando para o ferimento, e realmente a Samantha ficou bastante traumatizada. O Dimitri começou a ficar popular na escola e, ao mesmo tempo, o Falcão começou a virar motivos de piadas na escola por causa da briga, por causa das porradas que ele levou do Dimitri. A briga também repercutiu negativamente na empresa de Daniel LaRusso, que começou a entrar numa crise gigantesca. O primo do Daniel voltou a trabalhar na empresa e eles descobrem que o veículo sumiu, possivelmente um carro utilizado pelo Rob para fugir. A briga na escola também trouxe grandes consequências para Aisha, que nós já sabemos que ela não aparece na temporada, mas os roteiristas e produtores da série decidiram criar uma forma de contar o motivo da ausência dela, e esse motivo está ligado ao fato dela ter ido para uma escola particular por causa da briga. Então a família dela ficou com medo, transferiu ela de escola, tirou ela do karatê e a casa deles está à venda. Ao sair da cadeia, Johnny Lawrence tenta visitar o Miguel no hospital, mas o plano dele não dá muito certo. Ele tenta se disfarçar de médico para entrar lá no quarto onde está o Miguel, só que isso não dá muito certo. Ele estava com a cara toda arrebentada e o que, que ele faz para conseguir então visitar o Miguel? Ele se arrebenta todo no banheiro do hospital e aí, como se fosse um paciente, ele consegue chegar muito próximo do Miguel. Daniel LaRusso vai até o Miyagi-Do procurar
pelo Rob e lá ele não encontra o Rob, ele encontra a Samantha que havia faltado na escola e mais uma vez demonstrando que ela não conseguia ainda interagir com as pessoas. Ela estava com muita vergonha e se sentindo muito culpada pelo que aconteceu com o Miguel. E ao mesmo tempo ela estava enfrentando esse pânico, essa síndrome do pânico que ela estava desenvolvendo por causa da luta e por causa da sua rivalidade com a Tori, que foi muito agressivo e ela se sentiu bastante ameaçada por ser gravemente ferida pela Tori. Johnny finalmente consegue ver o Miguel. Ele pega a mão do seu aluno e diz para ele que vai tentar consertar tudo o que ele fez, mas o Miguel ainda está inconsciente. E ele pede para o Miguel continuar lutando e não desistir. Isso é bem legal, que faz uma referência a todas aquelas cenas que aparece o subconsciente do Miguel lutando como se fosse num torneio, numa cena muito legal. Daniel LaRusso vai até o dojo Cobra Kai atrás de Johnny Lawrence e acaba batendo de frente com o Creasy, que está muito sarcástico nessa cena, e Creasy acaba jogando na cara do Daniel que não existe aluno ruim, o que existe é um mau professor. O Creasy fica o tempo todo provocando o Daniel para fazer o Daniel ter uma reação agressiva e lutar contra ele, mas o Daniel é muito inteligente e diz que nunca vai lutar com o Creasy, que isso não vai acontecer, e o Creasy acaba falando que a luta entre os dois é inevitável. O Daniel vai até a casa de Johnny e acaba recrutando Johnny para que juntos eles saiam em busca do Rob. E o primeiro episódio termina de forma maravilhosa, mostra o Miguel lutando com aquela luta no seu subconsciente para tentar acordar. No momento que ele nocauteia o seu oponente com uma voadora giratória maravilhosa, o Miguel acaba abrindo os olhos e o primeiro episódio acaba. E esse primeiro episódio tem exatamente 32 minutos e já começa de forma épica, chutando a porta e dizendo que Cobra Kai está aí para ser a série mais vista na Netflix. O segundo episódio se chama Treinamento ou Dom Inato, e esse episódio já começa a dar muito mais profundidade nos personagens. Se liga só, esse episódio começa já com o Miguel abrindo os olhos, perguntando pela Carmen e perguntando pelo Sensei Lawrence, que não está presente no momento. Enquanto isso, Johnny e Daniel estão de carro atrás do Rob e eles vão até a clínica de reabilitação aonde a mãe do Rob está internada. E lá nós descobrimos que é o Daniel LaRusso quem está pagando todo o tratamento da mãe do Rob. E a mãe do Rob diz que talvez os antigos amigos dele podem saber o paradeiro do Rob. E aí o Daniel e o Johnny partem atrás desses amigos do Rob. Agora nós temos um flashback diretamente para o ano de 1965, numa cena bastante envelhecida que aparece um carro igual o carro do Sr. Miyagi. Até confundiu, eu achei que era o Miyagi jovem que ia aparecer nessa cena, mas não, quem aparece é uma versão jovem do Creasy. E pasmem galera, o Creasy ele era um garçom, ele era um cara que sofria bullying, olha só, já começa a construir então toda a vilania desse personagem lá em 1965, muito antes do Creasy ir pra guerra. E nessa mesma lanchonete onde o Creasy trabalha e sofre bullying dos valentões que tem lá, ele acaba conhecendo uma garota e acaba se apaixonando por ela. E paralelo a essa cena, nós já vemos o Creasy nos dias atuais, com seu olhar insano, alimentando uma cobra dentro do dojo Cobra Kai. É então que ele pede para aquele garotinho, o Bert, para alimentar a cobra. E aí o menininho acaba não tendo coragem para colocar o ratinho lá para alimentar a cobra e o Creasy acaba expulsando ele do dojo. Além do Bert, o Creasy acaba expulsando outros alunos também, sob a justificativa de que agora ele só quer os fortes dentro do dojo. E o Falcão questiona ele que não é hora de perder os alunos, mas o Creasy firmemente diz que só quer os fortes a partir de agora e eles começam um recrutamento de novos alunos. Numa outra cena nós vemos a Tori, que está com um aluguel atrasado. Ela está se desdobrando para tentar trabalhar e ajudar a mãe dela que está doente. Então nós já temos um pouco mais do passado da personagem. E nessa casa onde ela mora com a mãe, tem um maluco escroto pra caramba, que é o que cuida dos aluguéis, o cara que cobra, o cara que é o tipo senhorio lá da parada. E ele começa a sediar a Tori. Olha só o que vai acontecer. Só que a Tori acaba não fazendo nada nesse momento e somente ameaça a achar o agente da condicional. Johnny e Daniel vão até a prisão para interrogar os amigos do Rob para tentar achar o paradeiro do garoto, numa cena muito parecida com os filmes policial lá dos anos 80, anos 90, tipo Tango e Cash, exatamente como Amanda LaRusso fala no trailer. E essa cena é muito engraçada, porque aparece o Johnny Lawrence casca grossa,
espancando os caras na prisão, e o Daniel LaRusso tentando acalmar os ânimos com o policial bom e o policial ruim. Uma grande referência aí aos filmes dos anos 80 e anos 90. Voltamos ao hospital e nós temos uma cena bastante triste, uma cena que mostra o Miguel observando numa janela o médico falando com a Carmen, mostrando alguns exames e falando que talvez o Miguel nunca mais possa voltar a andar. Nós já sabemos que a Tori está incondicional e o Chris vai até a casa dela para tentar convencê-la a voltar para o dojo, para voltar para o Cobra Kai. Só que a Tori acaba negando, porque ela não tem grana para pagar as aulas de karatê, porque ela está trabalhando demais para ajudar a mãe dela que está doente. E chegando lá, o Chris já percebe que aquele maluco escroto tá por lá e que ele tá assediando a Tori. O Chris se liga na hora. O Chris é um cara muito esperto, é um cara muito malandro e ele tem um senso de proteção, um senso de proteger as pessoas que estão com ele. E aí nós temos um novo flashback para a década de 60. E nesse flashback aparecem os valentões dando em cima da garota que o Chris está apaixonado. Ele acaba não baixando a cabeça, dá uma surra nos valentões e aí nós temos a cena do Chris já se recrutando para ir para a guerra do Vietnã. Essa versão do Chris que aparece na década de 60 parece que ele é um cara bom, não parece que ele é um vilão, uma pessoa completamente má que a gente vê nas temporadas, que a gente vê nos filmes de Karate Kid. Realmente uma outra pessoa que vai sofrer uma transformação e logo vocês vão saber por quê. Daniel e Johnny acabam localizando a caminhonete que o Rob utilizou para fugir e numa perseguição muito legal eles acabam chegando num desmanche de veículos e lá eles acabam enfrentando vários bandidos casca grossa naquela cena que aparece no trailer daquela pancadaria generalizada onde Johnny Lawrence e Daniel LaRusso fazem uma grande homenagem aos filmes de ação dos anos 90. Eles acabam lutando entre si, lutando com os bandidos numa luta de tirar o fôlego, galera. E aí eles acabam se desentendendo e sai um para cada lado. Quando a Tori falou que não tinha como voltar para o Cobra Kai, porque não tinha grana para pagar, porque tinha que cuidar da mãe e tinha outros problemas para resolver, na hora o Chris sacou que um dos problemas era aquele cara escroto que estava assediando ela. E aí o Chris vai lá ter uma conversinha com ele, numa cena que eu acabei até torcendo pro Chris nessa cena. O Chris acaba quase arrancando o dedo do maluco com aquele cortador de charuto que ele tem, numa cena bastante memorável desse grande vilão que é o John Chris. No dia seguinte nós temos a Tori se reapresentando no dojo e dizendo que os seus problemas foram resolvidos. Numa cena muito emocionante nós temos o retorno de Johnny Lawrence lá no hospital para ver o Miguel e ele já consegue falar com o Miguel já acordado. E aí numa conversa muito emocionante, numa conversa bastante comovente, o Miguel acaba acusando o Johnny Lawrence de ser culpado pelo que aconteceu com ele e ele manda o Johnny embora. Daniel LaRusso procura resolver as coisas do seu jeito para tentar achar o Rob e aí ele organiza toda uma logística para tentar capturar o Rob, que acaba sendo preso após visitar a sua mãe lá naquele centro de reabilitação. E é lógico que o Rob acaba ficando com muito mais raiva do Daniel por tudo que aconteceu. Voltamos à década de 60 e nós temos mais um flashback onde aparece John Chris já indo para a guerra, galera. O Chris se despedindo da namorada e dizendo para ela que voltaria como herói. O episódio termina com um discurso do Chris, falando que não existem heróis nem vilões, tudo é uma questão de perspectiva e existe apenas o forte e o fraco. E que no momento que agora que todos eles abriram mão de suas fraquezas, eles mandaram os fracos embora, agora eles poderiam se tornar invencíveis. E assim termina o segundo episódio com 37 minutos. O terceiro episódio se chama Vai Ter Que Pagar e já mostra Johnny Lawrence criando um plano para visitar o Rob naquele centro de detenção, naquele reformatório de jovens infratores. E qual é o plano de Johnny Lawrence? Ele vai tentar convencer o seu amigo Bob, hoje pastor, para fazer uma visita ao Rob, porque o Rob não está atendendo nenhum telefonema do Johnny e talvez através de um pastor, talvez ele consiga chegar lá para trocar uma ideia com o Rob pelo menos. Lá na empresa de Daniel LaRusso as coisas não vão nada bem e a empresa internacional, a empresa japonesa Daiona, resolveu desvincular a sua marca da loja de Daniel LaRusso, trazendo uma crise gigantesca para a empresa que está à beira de um colapso financeiro e à beira da falência. A briga na cidade realmente queimou o filme da empresa do Daniel e tudo ligado ao karatê do Miyagi-Do acabou ficando com o filme queimado na cidade. Algo muito parecido com as teorias que nós falamos durante as nossas lives. Samantha vai visitar o Miguel no hospital e lá o Miguel conta para ela que vai ser operado por uma médica que faz milagres. E quem será essa médica? Calma que logo vocês vão descobrir. E durante essa conversa o Miguel explica para ela que essa operação é muito
cara que ele vai precisar de muita grana. O Falcão também resolve visitar o Miguel no hospital. Chegando lá, o Falcão dá de cara com a Samantha. E eles começam a discutir e o Falcão diz pra ela que ela deveria ter vergonha de estar ali depois de tudo que ela fez. A Samantha apenas vira as costas e vai embora. Johnny pede pro Bob tentar convencer o diretor lá do reformatório para que ele possa visitar o seu filho Rob. A galera do Miyagi-Do se reúne e começa a fazer uns trabalhos lavando carros na rua para conseguir levantar uma grana para pagar a cirurgia do Miguel. Nesse momento também temos uma cena bastante engraçada do Johnny Lawrence tentando conseguir emprego. Johnny sai para conseguir emprego, mas infelizmente não consegue nada. O Rob é espancado no centro de detenção ao tentar ajudar um garoto que estava sofrendo na mão daqueles trombadinhas mais velhos que tem lá. A empresa de Daniel LaRusso na beira da falência traz um grande dilema para o Daniel: vender a empresa ou não vender? Porque o concorrente do Daniel, Tom Cole, havia feito uma proposta para comprar a empresa do Daniel. Numa cena bastante emocionante, Daniel começa a lembrar dos ensinamentos do Sr. Miyagi, numa cena completamente nostálgica lá com os bonsais. Com o apoio de Amanda LaRusso, Daniel resolve não vender a empresa e coloca o concorrente Tom Cole para correr lá na empresa. Na tentativa desesperada de Johnny Lawrence conseguir grana para ajudar o Miguel na sua recuperação, o Johnny vai até o seu padrasto, o padrasto dele que tem muita grana, só que ele é completamente humilhado. Mas Johnny Lawrence não desiste nunca. Ao ir embora da mansão do seu padrasto, o Johnny Lawrence acaba roubando um artefato, uma estátua que ele ia vender naquela loja de penhores. E a venda desse item lhe rende um bom dinheiro e ajuda na cirurgia do Miguel. Falcão já está entregue completamente à vilania empregada pelo Creasy. E num ato bastante desonesto, o Falcão rouba toda a grana que o Miyagi-Do arrecadou. Porque na cabeça do Falcão, o Miyagi-Do não tem que ajudar o Miguel. Então a ideia deles era roubar esse dinheiro para dizer que era o Cobra Kai que estava ajudando financeiramente na cirurgia do Miguel. Mas o Johnny já tinha resolvido essa parada de grana. O Johnny vai lá e entrega um cheque anônimo no hospital, mas a Carmen vê e percebe que foi o Johnny que pagou a cirurgia do Miguel. Rob finalmente aceitou receber uma visita de Johnny, só que o Johnny mais uma vez pisou na bola com Rob, porque ele estava completamente envolvido na cirurgia do Miguel e acabou não indo visitar o próprio filho, o que acabou deixando a relação dos dois ainda mais complicada. Após um grande momento de reflexão, a Samantha resolve voltar a treinar e ela começa a treinar os alunos do Miyagi-Do. Ao mesmo tempo, Daniel LaRusso vai para o Japão. Ele conseguiu marcar em Tóquio uma reunião com os executivos da Doyona, aquela empresa de veículos que o Daniel LaRusso prestava serviços e representava a marca deles na América. E assim termina o terceiro episódio, exatamente com 32 minutos. O quarto episódio se chama O Caminho Certo. Durante a sua viagem a Tóquio, Daniel LaRusso olha no celular uma foto dele com o Sr. Miyagi. É então que ele decide fazer uma rápida visita na cidade de Okinawa. Enquanto isso, o Miguel é operado e a médica milagrosa que opera o Miguel, infelizmente, não é a Ali. Mas os produtores criaram todo um cenário para gerar essa expectativa na galera e chega na hora, a médica é somente uma médica qualquer e não tem nenhuma relação com esse universo de Karate Kid. Johnny vai atrás de Rob na tentativa de reconciliação, mas o Rob diz que não quer mais vê-lo e não quer mais que Johnny o visite na prisão. Lá no Japão, enquanto está indo para Okinawa, passa um filme na cabeça de Daniel LaRusso, mostrando várias cenas e várias referências do filme Karate Kid 2, numa cena realmente muito nostálgica. Na escola, o Dimitri vai apresentar um trabalho muito importante, lá com a Yasmin e com a Moon. Só que o Falcão e a galera do Cobra Kai chegam lá e acabam com o projeto do Dimitri. A rivalidade entre esses dois começa a aumentar demais. Só que o Falcão estava sendo muito bem recomendado pelo Chris e sai como vítima na história após a Samantha aparecer e quase agredir o Falcão. Chegando em Okinawa, Daniel percebe que a antiga vila não é mais como antigamente. A vila se tornou altamente tecnológica e acabou virando um shopping center gigantesco. Numa cena muito emocionante, Daniel tem o seu encontro com a Kumiko e ela explica para ele que o Sato acabou vendendo a vila e transformando tudo isso num shopping, gerando muitos empregos e muita prosperidade para todos os moradores. E a Kumiko explica pro Daniel que nunca se casou, entrou para uma companhia de dança e conheceu o mundo inteiro realizando seu sonho. A Kumiko questiona o Daniel do seu real motivo, por que Daniel foi para Okinawa? O Daniel tenta dar uma enrolada, mas depois ele acaba dizendo que ele está completamente perdido, que sente falta dos conselhos do Sr. Miyagi e que ele não sabe mais o que fazer. E a Kumiko disse que pode dar um jeito nisso, mas como que ela vai fazer o Sr. Miyagi dar novos conselhos pro Daniel LaRusso nesse momento? Paralelamente, a equipe do Miyagi
Aikido e Cobra Kai se enfrentam numa partida de futebol, aonde a rivalidade começa também a aumentar cada vez mais. Johnny encontra Chris num bar e aí a coisa quase pega fogo lá. O Chris tenta convencer o Johnny a voltar para o Cobra Kai, mas de forma muito firme, Johnny Lawrence ameaça o Chris e diz para ele não chegar nunca mais perto do Miguel. Na escola, os alunos do Miyagi-Do sofrem punições, enquanto a galera do Cobra Kai sai como vítima, exatamente como Chris havia planejado. A Kumiko leva Daniel até a casa da Yuki, numa cena muito emocionante, que agora essa casa pertence a Kumiko. E lá ela mostra um baú com várias cartas do Sr. Miyagi. O Sr. Miyagi sempre enviava cartas para Yuki, mesmo muito próximo da sua morte. E a última carta do Sr. Miyagi para Yuki foi uma semana antes da sua morte. E essa cena é realmente de cortar o coração, galera. E nessa carta, o Sr. Miyagi conta para Yuki que ao conhecer Daniel-san, ele teve um novo propósito na sua vida. Uma cena muito emocionante. Enquanto isso, Johnny tenta ajudar o Miguel na sua recuperação, mas os métodos de Johnny Lawrence não funcionam. Chris sorrateiramente visita o Rob na prisão e deixa aquele convite em aberto. Se você quiser, visita lá o meu dojo, que lá tem espaço para você. Lá em Okinawa, Daniel e Kumiko estão num bar, onde Daniel está bastante emocionado e se demonstra muito grato por tudo que a Kumiko fez por ele, mostrando essas cartas do Miyagi e fazendo novamente uma conexão entre Daniel-san e seu mestre. E o episódio termina com a cara de pavor de Daniel LaRusso ao ver o Chosen chegar nesse bar que eles estão. E esse episódio tem exatamente 32 minutos. O quinto episódio se chama Miyagi-Do e bate forte na nostalgia. Voltamos a 1985, num flashback do segundo filme, com cenas tiradas diretamente do segundo filme naquela luta clássica. Daniel-san versus Chosen, sensacional. A cena corta voltando para os dias atuais, lá no bar onde está Kumiko, Daniel e Chosen, mesmo todo rancoroso, Chosen cumprimenta o Daniel respeitosamente. Johnny chega na casa do Miguel e lá ele percebe que a Carmen contratou um fisioterapeuta para ajudar na recuperação do Miguel, visto que as tentativas do Johnny não estavam funcionando. E o Johnny fica bastante irritado, porque ele vê esse fisioterapeuta, um cara todo zen, meio hippie e tal, com os métodos que o Johnny sabe que não vão dar certo também. Chris fala pro Rob que ele deve atacar primeiro e que o Miyagi-Do é apenas uma baboseira para torneio, que na vida real as coisas não são bem assim. A Samantha segue treinando a galera do Miyagi-Do, treinando escondido o pessoal do Miyagi-Do, e numa cena a Amanda chega em casa com o seu filho Anthony. Nossa, o Anthony tá muito grande, o ator cresceu bastante e nem parece mais a mesma pessoa. A Amanda fica muito irritada de ver a Samantha treinando o karatê de novo, manda todo mundo embora e a Samantha discute com ela falando que o karatê não tem culpa de nada. A Kumiko conta pro Daniel que foi ela quem convidou o Chosen para se juntar a eles, e o Daniel fica bastante preocupado, porque o Chosen parece um psicopata até então. E nesse momento a Kumiko deixa os dois sozinhos e pede pro Chosen dar uma volta com o Daniel pela cidade. O que será que vai acontecer? No momento que o fisioterapeuta hippie vai embora, Johnny Lawrence fica decidido. Agora ele vai ajudar o Miguel, custe o que custar. Lá em Okinawa, Chosen leva Daniel para um lugar bem antigo da vila, num lugar alto, onde Daniel consegue ver todo o horizonte, e lá o Chosen conta um pouco da história do Shinpo Miyagi, do pai do Sr. Miyagi. Galera, que cena emocionante, sensacional essa parte, vocês vão se emocionar com certeza. Depois o Chosen leva o Daniel para casa dele, onde lá tem um dojo com todas as relíquias do Miyagi-Do, tudo preservado, tudo que o Shinpo Miyagi iniciou lá séculos atrás, estava tudo com o Chosen preservado, inclusive o pergaminho original ensinando o golpe da garça. Mano, essa parte é demais. O Chris fez uma lavagem cerebral tão grande nos alunos do Cobra Kai que eles começam a aterrorizar pela cidade e começam a infernizar num parque de diversões. Johnny tenta desesperadamente fazer o Miguel começar a reagir, começar a andar, mas ele não consegue, chegando ao ponto do Johnny quase botar fogo no Miguel, colocou fogo nos pés do Miguel para fazer o Miguel a forçar a movimentar as pernas, mas nada dá certo ainda. Agora vem uma parte que ela é fundamental para a conclusão dessa temporada, prestem bem atenção. Nessa cena que eles estão lá em Okinawa, que o Chosen leva o Daniel para conhecer o dojo e conhecer um pouco mais o Miyagi-Do,
o Tio Zen começa a lutar com o Daniel. Eles têm uma rivalidade muito grande ainda aflorada, uma coisa não resolvida. E eles começam a lutar lá. Nessa luta, o Tio Zen aplica uns golpes que o Daniel nunca tinha visto antes. Uns golpes que praticamente deixam o Daniel completamente paralisado. Golpes pontuais em alguns pontos, alguns músculos do corpo, que deixam os braços ou as pernas completamente paralisadas. E aí o Daniel fica completamente sem se mexer naquela posição de levar um fatality do Tio Zen. O Daniel fica bastante assustado e começa a falar que aquilo não é o Miyagi-Do, que o Sr. Miyagi não ensinou aquilo para ele. E aí o Tio Zen fala que o Miyagi não quis ensinar tudo o que ele sabia pro Daniel-san. Nessa parte, um grande segredo do Miyagi é revelado. E qual é o segredo? Eles contam que, na verdade, o Shinpo Miyagi usou o Miyagi-Do durante a guerra. O Miyagi-Do ele era usado para matar. Era a única forma de sobrevivência contra os invasores japoneses. E a única defesa era neutralizar e matar os inimigos. O Daniel continuou não acreditando e disse que o Miyagi nunca ensinou isso para ele e nunca falou nada para ele. E o Tio Zen disse que ele não estava pronto para aprender essa parte do Miyagi-Do. Como eles não estavam mais em períodos de guerra, não fazia sentido para o Sr. Miyagi ensinar essas técnicas mais agressivas para o Daniel-san. Enquanto eles estão lutando, nós achamos que ainda existe uma raiva, um ódio muito grande por parte do Tio Zen, porque o semblante dele é de ódio total contra o Daniel. Nessa parte eles ainda não conseguiram se entender. E após o Tio Zen aplicar esses golpes e finalizar o Daniel, eles voltam para uma referência daquela cena de Karate Kid 2, onde o Daniel pergunta pro Tio Zen lá: e aí, vida ou morte? E nesse momento o Tio Zen aperta o nariz do Daniel e cai na gargalhada, numa cena sensacional que eu chorei de rir, chorei de alegria, chorei de ficar emocionado. Uma cena muito legal e mostra que o Tio Zen finalmente teve a sua redenção e mais uma teoria nossa aqui se concretizando, galera. E aí o Daniel pede para aprender essas técnicas e prontamente Tio Zen ensina tudo que sabe pro Daniel, e o Daniel acaba tendo um diálogo muito interessante com ele e acaba perdoando o Tio Zen por todo o passado que eles tiveram juntos. Uma outra cena bastante emocionante e até revoltante acontece lá nos Estados Unidos, quando a galera do Cobra Kai tá tocando pavor naquele parque de diversões. Tem uma pancadaria generalizada. Miyagi-Do e Cobra Kai acabam se encontrando lá. E aí o bicho pega completamente. E nessa luta generalizada, o Falcão acaba quebrando o braço do Dimitri. E eu fiquei com muita raiva do Falcão nessa cena. Toda a minha admiração pelo Falcão acabou indo embora nessa cena. Nessa mesma cena, a Samantha encontra com a Tori. E a Sam acaba ficando completamente paralisada e não consegue ajudar os seus amigos. E aí o Miyagi-Do levam uma surra da galera do Cobra Kai. Lá em Okinawa, após se entenderem, Daniel LaRusso acaba perdoando o Tio Zen pelo passado que eles tiveram junto, por tudo que o Tio Zen fez para ele, para Kumiko e tal, e o Tio Zen acaba se sentindo muito aliviado e entrega pro Daniel o manuscrito original do golpe da garça, num gesto muito legal, de muita honra por parte dele. Johnny Lawrence decide levar o Miguel num show de rock. Miguel não sabia, mas esse show era parte do tratamento. Enquanto eles estão lá bebendo e curtindo o showzaço do Dee Snider, o Miguel começa a balançar as pernas conforme a música. E aí, meus amigos, começa a recuperação do Miguel, graças ao Johnny Lawrence. Lá em Okinawa, após voltar do passeio com o Tio Zen, o Daniel volta para conversar com a Kumiko. E nessa cena, ele acaba conhecendo a vice-presidente da Doyona. E adivinha quem ela é? Ela é aquela menininha que o Daniel salvou no segundo filme. Eu achei essa solução do roteiro um pouco preguiçosa, mas ok, a cena é nostálgica e a gente engole, não tem problema. Ao saber da pancadaria no parque de diversões, a Amanda LaRusso fica pé da vida e ela vai lá no Cobra Kai tirar satisfações diretamente com o Crazy. O Crazy tira sarro dela, ela dá um tapa na cara do Crazy. Naquela cena que aparece no trailer, ela vira as costas e vai embora. Johnny Lawrence volta novamente por Facebook e lá ele vê o convite da Ali e ele aceita de volta o convite da Ali no Facebook. E assim termina o quinto episódio com nostálgicos 39 minutos. O sexto episódio se chama Rei Cobra e vai entrar lá nas origens do dojo Cobra Kai, mas tudo acontece lá na década de 60, enquanto o John Kreese está na Guerra do Vietnã. Lá ele conhece o Capitão Turner, que é um mestre de Tang Sudo, aquela técnica de combate corpo a corpo. O Kreese começa a ver o capitão a treinar e se interessa em aprender essas técnicas, que foram desenvolvidas pelo mestre Kim Soo-young, exatamente aquele mesmo mestre que o Terry
Terry Silver fala no terceiro filme. E falando em Terry Silver, o próprio Terry Silver também está nesse mesmo pelotão que o John Cleese está. Voltamos para os dias atuais e John Cleese está recrutando novos alunos para o Cobra Kai, até que ele consegue chegar no Kyler. Enquanto isso, Daniel retorna da sua viagem ao Japão. Além do Kyler, outros alunos acabam se juntando ao Cobra Kai, o que não agrada nada ao Falcão, e a rivalidade de Kyler versus Falcão começa a aparecer de forma brutal. Falcão tem aquele momento onde ele começa a se identificar novamente como o frágil Eli. Johnny segue na tentativa de ajudar o Miguel e eles começam a evoluir a sua amizade. Nesse período, o Miguel já está ensinando o Johnny a arrumar o Facebook dele, a colocar umas fotos lá para impressionar a Ali. E ele começa como um stalker a fuçar lá no Facebook da Ali. Amanda Larusso encontra o Daniel e juntos eles vão lá na delegacia prestar queixas contra o Crazy, só que ao chegar lá e contar toda a história, e o policial que atendeu eles acaba se impressionando e revela que o John Crazy já esteve lá muito antes dele prestando queixas, informando que foi agredido pela Amanda Larusso. E Crazy, se fazendo de vítima, falou que ele era um herói de guerra. E o policial ficou completamente do lado do Crazy. Agora, uma cena muito esperada pelos fãs, uma cena que gerou comoção nas redes sociais, porque todo mundo queria saber contra quem o Falcão está lutando no trailer, que ele aparece com os punhos cheios de sangue. E agora eu vou contar para vocês. Durante a apresentação dos novos alunos no Cobra Kai, o Kyler começa a tirar sarro do Falcão, começa a falar do lábio dele. Ele começa a ter aquelas memórias do passado onde o próprio Kyler zoava dele na escola. O Crazy faz todos começarem a lutar entre si para que os novos alunos comecem a revelar as suas verdadeiras habilidades. O Kyler se demonstra um lutador espetacular. E nessas lutas arrumadas pelo Crazy, o Falcão enfrenta o Big Guy, um dos amigos lá do Kyler. E o Falcão estava com muito sangue no olho, ele estava com muita raiva depois de ser zoado pelo Kyler. E o Falcão acaba destroçando o amigo do Kyler. E aí, meus amigos, o Falcão acaba de se transformar num psicopata. E o Kyler viu que a coisa não ia ficar muito boa pro lado dele quando eles se encontrassem. Johnny tira várias fotos para impressionar a Ali. Essa cena é muito engraçada e muito divertida. Temos também o encontro da Tori com o Miguel. Eles discutem um pouco e fica por isso mesmo. Amanda Larusso tem a ideia de começar a sabotar o Crazy. Então ele vai até o dono do dojo Cobra Kai, o dono do imóvel que é alugado pro Crazy, e junto com o Daniel faz uma oferta para ele, oferecendo até o triplo do valor que o Crazy pagava mensalmente de aluguel. Temos um novo flashback da Guerra do Vietnã, que mostra o Crazy e todo o seu pelotão sendo capturados. E a culpa deles serem capturados era exatamente do Crazy, que tentou salvar os seus amigos. E um desses amigos é o Terry Silver. Miguel, depois da cirurgia, depois de toda a ajuda, de todo o apoio de Johnny Lawrence, consegue finalmente ficar de pé. A loja de Daniel Larusso volta a prosperar como antes. O dono do imóvel, que está o Cobra Kai, tenta ir lá despejar o Crazy. Ele leva dois sobrinhos, mano, uns armários, uns caras gigantescos. O que que acontece? O Crazy destrói os caras. E aí o dono do imóvel todo quebrado liga para Amanda e para o Daniel e diz que ele não vai despejar mais o Crazy. Como retaliação, o Crazy faz os membros do Cobra Kai colocarem várias cobras dentro da loja do Daniel, o que acaba espantando vários clientes. E assim termina o sexto episódio, exatamente com 34 minutos de duração. O sétimo episódio se chama Obstáculos. Ele começa com a Tori indo atrás da Samantha lá no Miyagi-Do, e elas têm uma luta brutal. Só que era tudo um sonho, e a Samantha acorda bastante assustada. E a recuperação do Miguel segue a mil. Mesmo de muletas, ele já começa a treinar. E aí tem uma cena muito legal que aparece o Johnny e o Miguel colocando a cadeira de rodas no lixo. Johnny Lawrence havia enviado umas mensagens inbox lá para Ali, só que ela ainda não tinha respondido. Com o Miguel em plena recuperação, eles decidem criar um novo dojo. Sim, meus amigos, exatamente como aquela teoria que surgiu lá em 2019, lá no fórum do Reddit, que nós fizemos um vídeo aqui no canal. Só que ao contrário da teoria, o nome do dojo acaba sendo Eagle Fang, tipo
presas de águia. E aí, num desenho muito bizarro, o Johnny apresenta lá uma águia com dente, uma parada bastante bizarra. Coisas de Johnny Lawrence. O Daniel resolve reabrir o Miyagi-Do, agora com o apoio da Amanda. Amanda viu que ela não ia conseguir derrubar o Chris, então ela deu todo o apoio para o Daniel a reabrir o Miyagi-Do e começar novamente a treinar os alunos para vencer o Cobra Kai. Só que a Samantha decidiu que não queria mais lutar. Ela ainda estava sofrendo com o trauma que ela adquiriu no final da segunda temporada. Miguel volta andando para a escola e é recebido com muitos aplausos, numa cena muito boa. Johnny Lawrence, no seu melhor estilo, sai à procura de uma sala para criar o seu dojo, só que ele não consegue e acaba treinando seus alunos no meio de uma praça mesmo. Muito Johnny Lawrence. O Daniel percebe que tem alguma coisa muito errada com a Samantha e leva ela para um passeio de barco, exatamente como ele fazia com o Sr. Miyagi. E lá a Samantha conta para o Daniel que ela travou completamente durante a briga que acabou com o braço quebrado do Dimitri. O Miguel e o Falcão, eles têm uma discussão feia. O Kyler humilha o Dimitri e o Falcão fica só observando sem fazer nada. O Miguel tenta convencer o seu amigo Falcão a se juntar a ele no novo dojo junto com o Johnny Lawrence. Só que o Falcão não dá nenhuma resposta para o Miguel. Com o braço quebrado, o Dimitri começa a conquistar o coração da Yasmin e rola um clima bem legal entre eles. Então tem mais um casal vindo aí, galera. Daniel não conseguiu convencer a Samantha a lutar e a Samantha disse que estava com muito medo. E falando em medo, o Daniel leva a Samantha no ginásio, onde aconteceu o torneio do terceiro filme, onde Daniel San enfrentou o Mike Barnes, aquele lutador profissional, campeão nacional, que o Daniel acabou vencendo. E nessa cena nós temos um flashback muito legal mostrando a luta do Daniel contra o Mike Barnes e também o discurso do Sr. Miyagi falando sobre o medo e como o Daniel precisava enfrentar o medo e não ser dominado por ele. Depois dessa conversa, a Samantha ficou muito mais confiante e vai voltar aos treinos com o Daniel. Johnny Lawrence vai até a escola para tentar recrutar novos alunos para o seu dojo. Lá ele encontra alguns alunos do Cobra Kai. Chegando lá, ele pede desculpas e tenta reconciliar com essa galera do Cobra Kai para tentar levá-lo para o dojo Eagle Fang. Enquanto Johnny estava treinando na praça com seus novos alunos, chega boa parte da galera do Cobra Kai, dando a entender que eles iriam se juntar ao Johnny. Inclusive o próprio Falcão estava nesse grupo. Só que junto com eles estava John Kreese, que chega com todo o Cobra Kai durante o treino do novo dojo do Johnny Lawrence e acaba ameaçando Johnny na frente de todo mundo. E o sétimo episódio acaba com 29 minutos de duração. O oitavo episódio se chama O Bom, o Ruim e o Fera. Nesse episódio, Daniel LaRusso reabre o Miyagi-Do. E nós temos uma cena muito interessante que aparece os três senseis, o Johnny, o Daniel e o Chris, cada um treinando seus alunos com os métodos completamente diferentes. Eles não estão juntos, estão cada um no seu dojo fazendo seu estilo de treinamento. E as cenas começam a variar entre si, é muito legal a montagem e edição dessa parte. Daniel e Johnny vão lá no reformatório buscar o Rob. Galera, 8 episódios que o Rob ficou preso. Mas o Rob acaba desprezando completamente os dois. Samantha e Miguel se reencontram. Já começa a rolar um clima ali entre eles e eles já vê que também tá rolando um clima lá com o Dimitri e a Yasmin. Só que mesmo já caminhando, o Miguel tem muita dificuldade para treinar. Ele não consegue levantar muito as pernas para dar os seus golpes. Então ele começa a falhar durante os treinamentos. O torneio regional é cancelado e o Daniel pretende fazer uma audiência pública para tentar reverter esta decisão. Johnny fica com medo de ver o Miguel lutando novamente no torneio. E aí eles têm mais um desentendimento entre eles, porque o Miguel é o campeão. O Daniel quer continuar na competição, enquanto o Johnny está com o pé atrás, achando que ele vai se machucar novamente. A Tori e o Robin acabam se encontrando e a Tori diz pro Robin que eles estão no mesmo barco, os dois estão numa condicional. A Carmen agradece ao Johnny por tudo que ele fez e a Carmen convence o Johnny a aceitar que o Miguel volte a lutar em torneios.
Nessa audiência, para tentar salvar o torneio, gera uma discussão generalizada. Daniel, Chrissy, Amanda, o Johnny, todos eles começam a discutir e realmente o torneio estava prestes a ser cancelado quando surge, andando, descendo as escadas, o Miguel e a Samantha em um discurso muito legal, e eles conseguem convencer a todos que o torneio deve continuar e que o karatê e o esporte não têm culpa de nada. O Rob até que tenta voltar para o caminho certo. Ele vai até o Miyagi-Do na esperança de encontrar a Samantha, se reconciliar e seguir a sua vida. E lá ela encontra a Samantha junto com o Miguel e ele sai de lá completamente transtornado. Depois de ajudar na recuperação do Miguel, depois de ter o perdão da Carmen, de toda a família do Miguel, finalmente Johnny Lawrence consegue ficar com a Carmen. Eles passam a noite juntos e Johnny percebe que está balançado pela Carmen. E o oitavo episódio termina com 27 minutos e mostra o Rob indo até o dojo Cobra Kai encontrando Chris. O nono penúltimo episódio se chama Natal e é um episódio que vem para confirmar aquela teoria mais falada pelos fãs nos últimos anos, que é o retorno da Elizabeth Shue como Ali. Realmente ela está de volta, galera, e é no episódio 9. Enquanto Johnny conversava com a Ali pelo Facebook, ela falou que estaria de volta na cidade para passar o Natal com a família. Só que isso acontece bem no momento que o Johnny conseguiu ficar com a Carmen. E agora, o que vai acontecer? O Johnny tá com dois corações agora. E a Ali, meus amigos, ela vem para arrebentar o coração do Johnny. A Ali enviou uma mensagem pro Johnny convidando ele para um encontro, galera. Olha só o que vai acontecer. Falcão chega no Cobra Kai e lá ele encontra com o Rob. O Chrissy havia acolhido o Rob. E aí, meus amigos, tretas vão acontecer. O Falcão já começa a olhar estranho pro Rob, o Kyler também tá lá, e o Falcão se sente cada vez mais deslocado na liderança do Chris. O Johnny e a Ali se encontram num restaurante, o Johnny todo arrumado, tentando impressionar ela, e é muito legal, é muito nostálgica essa cena. E quando a Ali aparece, a nostalgia vem direto na cara do fã. Nostálgico pra caramba, as músicas. Esse episódio é perfeito. Se eu fosse falar os três melhores episódios, eu falaria que é o episódio lá de Okinawa com o Chozen, e esses dois últimos episódios são os mais emocionantes e mais nostálgicos dessa temporada. Nesse episódio, finalmente, o Miguel e a Samantha começam a ficar juntos novamente, até que eles estão lá no Miyagi-Do e o Daniel chega do nada e pega os dois se beijando, e fica um clima bastante desconfortável para todos eles. Até que o Daniel começa a ter uma conversa com o Miguel, eles começam a se conhecer e se identificam um com o outro. O Daniel chega inclusive a mostrar o carro que era do Sr. Miyagi para o Miguel. E o Daniel, quase aprovando esse namoro da Samantha com o Miguel, questiona a Samantha sobre como ficaria a situação com o Rob. Só que o que ele não sabe é que o Rob já tinha visto os dois se beijando e já saiu de lá completamente revoltado. O Johnny e a Ali passam o dia junto relembrando quando eles eram jovens. Numa cena bastante nostálgica e romântica, eles quase se beijam no mesmo parque que o Johnny levava ela lá nos anos 80. Mas o Johnny ainda estava com a Carmen na cabeça e não sabia o que fazer, galera. E a Ali convida seu amigo Johnny para ir numa festa. E esse episódio termina com 30 minutos de duração, exatamente na festa, no momento onde Johnny Lawrence vê o Daniel LaRusso abraçando a Ali. E aí vem na cabeça do Johnny todas aquelas lembranças do passado, aquelas lembranças lá da década de 80, quando Daniel San se aproximou da Ali e acabou ficando com a sua então ex-namorada. O décimo episódio se chama 19 de dezembro e ele já começa lá na Guerra do Vietnã. Chrissy, o seu capitão, Terry Silver e todos os seus companheiros estão presos pelos vietnamitas e eles colocam os americanos para lutar um com os outros. E esses soldados vietnamitas colocam os americanos para lutar em cima de uma prancha que está em cima de um poço. Lá os soldados lutam até a morte e o Terry Silver diz que está com muito medo de morrer. Enquanto Johnny e Daniel estavam nessa festa, a Samantha tenta reunir a galera, tanto do Miyagi-Do como do dojo do Johnny, para que eles unam forças para enfrentar o Cobra Kai.
A Ali, o Johnny e o Daniel se encontram nessa festa e o clima de rivalidade começa como nos velhos tempos. O Daniel apresenta sua esposa Amanda para Ali e as duas começam a rir e começam a zoar dessa competição entre os dois. E na mesa eles começam a contar várias histórias engraçadas e um começa a humilhar o outro. É muito boa essa cena. Os alunos do Miyagi-Do e do Presas de Águia todos estão reunidos lá no Miyagi-Do. Samantha está tentando convencê-los a se unirem, mas eles não querem. Até que o Dimitri consegue fazer a união dos dojos para enfrentar o Cobra Kai. O Cobra Kai chega em peso no Miyagi-Do e eles invadem e começam uma luta generalizada, bem parecida com a luta na escola. E é uma luta bastante agressiva, porque todos eles estão lutando muito bem. Inclusive o Kyler está nessa luta e ele está mandando bem demais. Enquanto isso, a Ali com a Amanda, o Daniel e o Johnny se divertem pra caramba nessa festa, dão muitas risadas e relembram do passado. Bastante emocionados, a Ali e o Daniel se despedem dessa festa. Finalmente, a Tori e a Samantha batem de frente. E aí, meus amigos, a pancadaria começa de verdade. E nessa luta, a Tori acaba quebrando uma foto, um quadro do Sr. Miyagi que estava na parede. Nesse momento, a Samantha perde completamente o seu medo de lutar e vai com tudo pra cima da Tori. Durante essa briga lá na casa do Daniel, o Falcão só observa os seus amigos lutando uns contra os outros. E o Falcão já começa a dar indícios de um arrependimento por ainda estar dentro do Cobra Kai. Falcão finalmente tem a sua redenção. Depois de arrependido, ele faz as pazes com seu amigo Dimitri e os dois começam a enfrentar o Cobra Kai juntos, mostrando que eles têm muita química juntos. Muito legal. E esses dois personagens, na minha opinião, merecem um spin-off do Falcão e do Dimitri. Que personagens que foram muito bem aproveitados nessa terceira temporada. Durante essa luta, o Miguel tem um confronto com o Kyler e o Miguel acaba derrotando o Kyler depois de apanhar muito. A união dos dojos acontece e eles conseguem colocar o Cobra Kai para correr. A Tori, inclusive, foge de lá, chamando todos eles de traidores. Voltando lá para a festa com a Ali, o Johnny já está sozinho com ela e numa cena muito emocionante acontece a despedida dos dois. A Ali disse que foi muito legal reviver o passado, mas ela fala pro Johnny que para entender o presente é preciso resolver e entender o passado. E o Johnny acaba pedindo desculpas para Ali por tudo que ele fez no passado. Eles acabam se entendendo, fazendo as pazes, não guardando mais ressentimentos. E a Ali questiona pro Johnny sobre a carne, o que ele vai fazer agora? E o Johnny consegue decidir que o seu passado já estava resolvido. Ele fica um grande amigo da Ali e aí ele vira as costas, se despede e corre atrás do seu grande amor, que é a Carmen. Ao chegar para encontrar a Carmen, o Johnny encontra o Miguel todo arrebentado da luta lá na casa do Daniel. Johnny fica completamente furioso e vai atrás do Chris para resolver essa história. Agora nós temos um flashback lá pro Vietnã, no passado do Chris, e nós já temos o Chris enfrentando seu capitão antes de serem capturados. O capitão Turner havia recebido a notícia de que a namorada do Chris havia morrido num acidente de carro. E o Turner usa isso para desestabilizar o Chris durante esse confronto entre os dois. O Chris fica completamente abalado ao saber da morte da sua namorada, mas ao mesmo tempo parece que ele se transforma em outra pessoa. E nesse momento é revelado que no fundo desse buraco está repleto de cobras das mais diversas espécies. Johnny vai até o Cobra Kai para tirar satisfações com o Chris, só que chegando lá ele encontra o Rob com o kimono do Cobra Kai. E o Johnny fica completamente abalado. Johnny e Chris saem na porrada, numa luta sensacional. Só que quando Johnny estava prestes a finalizar o Chris, o Rob acaba se metendo nessa briga e começa a lutar contra o próprio pai. Quando Daniel e Amanda chegam em casa e encontram tudo destruído, Daniel vai imediatamente também atrás de John Chris. Lá no Vietnã, no duelo do Chris contra o seu capitão, o Chris acaba conseguindo vencer a luta. O Chris, completamente transtornado, com todo o ódio que existe dentro dele, consegue vencer o capitão e o capitão fica pendurado nesse poço cheio de cobras. Ao mesmo tempo, um ataque acontece. O exército americano chega pelo ar e começa a bombardear esse local que tem os prisioneiros. Então o John Chris vira as costas e deixa o seu capitão para morrer e ele cai nesse poço cheio de cobras, sem misericórdia. Chris acaba conseguindo resgatar os prisioneiros dessa guerra e o Terry Silver diz que tem uma dívida eterna com ele e que ele pode contar com o Terry sempre que precisar. Voltamos para a pancadaria lá no Cobra Kai. Johnny está lutando contra o
Robbie. Johnny acaba dando um golpe e o Robbie cai desacordado. Então, Johnny e Chrissy começam a lutar novamente. Só que dessa vez, não ficou muito legal pro Johnny. O Chrissy acaba quase matando o Johnny Lawrence. E o Chrissy ia matar ele de verdade. Ele só não matou o Johnny porque bem na hora o Daniel chegou e começou a lutar contra o Chrissy. A luta do Daniel contra o Chrissy também é bastante violenta. Eles trocam vários golpes. Nesse momento, o Daniel aplica no Chrissy todos os golpes que ele aprendeu lá com o Chosen. Aqueles golpes que eles usavam na guerra para matar os inimigos. E Daniel LaRusso, sim, Daniel LaRusso estava prestes a matar John Chrissy. E eu acredito demais que ele ia matar o Chrissy. Só que isso não acontece porque bem na hora a Samantha e o Miguel chegam lá e pedem para o Daniel parar. Chrissy, completamente paralisado pelos golpes que recebeu de Daniel, disse que não vai desistir, que essa luta vai continuar, seja na vida ou no torneio. Após derrotar o Chrissy, eles vão embora. No dia seguinte já aparece o Chrissy recuperado lá no Cobra Kai, lá no dojo, pegando o telefone e a foto aonde ele está junto com o Terry Silver. E ele faz uma ligação, que com certeza é pro Terry Silver. Então galera, na quarta temporada eu acredito que Terry Silver está de volta. E agora o Cobra Kai vai ficar mais forte do que nunca. Prestem atenção. E a terceira temporada termina com uma cena fantástica. Todos reunidos dentro do Miyagi-Do. O Miyagi-Do e o Eagle Fang, o dojo do Johnny, todo mundo reunido. E os dois senseis olhando para os seus alunos, depois eles viram um para o outro e se cumprimentam de forma épica, galera. E assim termina essa maravilhosa terceira temporada. Eu sei que o vídeo ficou longo, mas essa foi a nossa análise completa da terceira temporada. E agora eu quero saber o que vocês acharam dessa terceira temporada e quais são as suas teorias. Porque os próximos vídeos aqui do canal, nós temos no dia 3 uma live lá com a Amanda do canal Pop Séries. E depois nós temos uma sequência de vídeos já falando sobre as teorias para a quarta temporada. Lembrando que já está praticamente confirmado que Cobra Kai terá 6 temporadas. E eu acredito também que todos os filmes serão revisitados nessas temporadas. Talvez na quarta nós já tenhamos o retorno do Terry Silver e automaticamente, com um novo torneio com o Terry Silver, é bem provável que Mike Barnes também esteja de volta. Quem sabe o Mike Barnes não reaparece já com seu próprio dojo e colocando seus alunos também para competir com todos eles. Vai ser legal demais, galera! Por enquanto é isso, se inscrevam aqui no canal, ativem as notificações para receber sempre em primeira mão todos os nossos vídeos. Eu desejo a todos um feliz 2021, por enquanto é isso, um abraço a todos e até a próxima, pessoal!